Muita gente tem reclamado, chorado, me implorado para falar sobre o engajamento no Instagram, que parece que só cai, cai, cai. Meu Deus, o que que tá acontecendo? Hoje a gente vai dar uma olhada nas últimas atualizações do Insta e entender como que a gente pode reverter isso aí. Olá! Eu já vou te falar por que o seu engajamento tá um cocô. Mas antes, é importante entender que o Insta assumiu uma posição de constante adaptação para lidar com a concorrência e também para evitar a morte que inevitavelmente um dia vai chegar para ele. Sim, todas as redes sociais estão fadadas à morte. Pensa no Orkut, Fotolog, MySpace. Até o Facebook, que tem uma galera que não entra mais, gente jovem, já era Facebook, acabou. Essas mudanças no mundo das redes sociais são super comuns e, no geral, são positivas. Mas muitas vezes a gente fica muito confuso com a rapidez de todas as mudanças. Aliás, é por isso que, se você ainda não for inscrito nesse canal, se inscreve aqui, toca o sininho pra você não perder nenhuma novidade. Mas enfim, galera tá surtando com o desempenho das publicações no feed, nos stories. Então vamos desmistificar tudo aí, entender como que o feed e os stories se complementam e como você pode melhorar o seu engajamento de novo. O estudo Instagram Stories and the Feed, da Sentient Science. Quê? Sentient Decision Science foi um estudo encomendado pelo Facebook, com mais de 2 mil participantes em cada país, incluindo Estados Unidos, Reino Unido, Brasil e Indonésia. Todos entre 15 e 55 anos. O objetivo do estudo foi entender a importância dos stories e do feed para os usuários, tanto no Brasil quanto no mundo. E a grande constatação foi que nos stories os usuários se sentem muito mais próximos de amigos, influenciadores, artistas, marcas, o que seja. Isso por dois motivos. Primeiro, porque os stories, pelo caráter meio efêmero que ele tem mesmo, traz conteúdos mais autênticos, mais espontâneos, sem muita edição, filtro, essas coisas. Isso não significa que stories bonitos e super bem trabalhados não fazem sucesso, porque fazem. É mais pela espontaneidade mesmo da coisa. Agora, se você quer ter os stories mais bonitões, elaborados, incríveis, eu sugiro o curso de stories do Fê Pacheco, que é o mestre dos stories, e ele fala de todos os aplicativos, todos os truques, tudo. Se interessar, o link tá aqui na descrição. É surra de criatividade e de apps. O segundo motivo pelo qual os stories conectam mais as pessoas é porque eles realmente têm um jeito de criar uma conexão mais direta. É uma sensação de acompanhar o dia a dia, os bastidores, aquela parte do dia que você realmente não teria acesso através do feed. Já o feed, por outro lado, é onde os usuários buscam um conteúdo mais elaborado. É no feed que a gente olha fotos bonitas, lê legendas mais longas e até salva algumas coisas pra ver depois. Então, se você segue uma conta de viagem, por exemplo, pode ser que você assista os stories mais pelo entretenimento, pra ver onde a pessoa tá, ai, que legal e tal. Mas que quando for hora de você planejar a sua viagem, você vai fazer a pesquisa lá no feed. E às vezes até salvar umas coisinhas pra sua viagem, né? E essa diferença, essa dicotomia dos stories pro feed, dá pra gente aplicar ela em coisas mais específicas também. Se eu quiser mostrar os meus óculos novos, por exemplo, eu faria um post no feed contando todos os detalhes dessa lente da Essilor, que tem um filtro UV azul que protege meus olhos contra emissões de luz azul de celular, de tablet, de computador e tudo mais. E falando bastante sobre a armação, que é da Miu Miu, que eu fiz a lente, comprei a armação, tudo na Óticas New Vision. Enfim, um conteúdo super cheio, carregado de informação com tudo que você precisa saber sobre os óculos. Já nos stories, eu poderia mostrar esse óculos de várias formas divertidas no rosto, com looks diferentes, uma coisa mais pá pá pá, sabe? Dito tudo isso, dá pra ver que cada um tem sua importância, né? Aliás, falando nisso, você já me segue lá no Insta, @lu.levi. Vamos, corre lá! Vamos.
seu engajamento no feed, nos stories ou nos dois caiu muito, talvez seja a hora de rever o conteúdo que você está criando em cada um dos espaços. Fotos aleatórias do cotidiano, por exemplo, acabaram perdendo um pouco mesmo de importância no feed. Esse agora é um conteúdo que tem muito mais a ver com os stories. Mas o que as pessoas consideram uma diminuída na importância do feed, na verdade, é só uma mudança de paradigma. Realmente, hoje o feed demanda uma frequência de postagem bem menor do que antigamente. Mas isso é só porque a gente não tinha esse monte de outras funções dentro do Instagram. Agora que a gente tem os recursos para fazer um conteúdo rápido, super autêntico, super espontâneo no Stories, a gente pode reservar o feed para conteúdos mais relevantes, de mais peso e que são realmente importantes. Então, enquanto é provável que você esteja postando menos no feed, você tem que gastar muito mais tempo e energia em cada postagem que vai pra lá. O segredo para retomar o seu engajamento é acertar em cheio no conteúdo. Então, se você quer pesquisar, por exemplo, por tatuagens bonitas, você quer achar alguém para fazer sua nova tatuagem, você vai pesquisar as tatuagens, os trabalhos dos artistas no feed. Talvez você até salve algumas referências. Mas você vai lá pro stories do cara para ver se ele é legal, se ele é gente boa e se você quer tatuar com ele. E se beleza e consistência de informação são o que agora tá funcionando no feed, o que a gente espera ver nos stories? Interação. Os usuários, especialmente os brasileiros, dão muito valor à autenticidade, à espontaneidade e, por consequência, quando isso acontece, eles interagem mais. E quanto mais interação você conseguir dos seus stories, mais o algoritmo vai te amar de verdade. Quanto mais o algoritmo te amar, mais você vai aparecer para os usuários e, quem sabe, mais eles interagem. E é assim que começa o ciclo. E veja, interação de todos os tipos é super bem-vindo. Então usa muitos stickers, faz pergunta, responde DM de todo mundo que manda através dos stories. Faz shout-out, sabe? Se uma pessoa te menciona nos stories dela, tira print, posta nos seus stories também. Deixa os seus seguidores felizões com você pra ter, ó, mais e mais interação o tempo todo. O verdadeiro X da questão é a estratégia de conteúdo. Feed é importante, stories é importante, live é importante. Nada disso é mais importante que a vida real, tá, gente? Mas o que é realmente essencial você entender é o que vai em cada lugar. O que você tem pra dizer e como que você vai fatiar isso da forma certa pra cada um e ali na sua casinha. Então, se o seu engajamento caiu muito, talvez seja a hora de dar 3 passos pra trás. Olhar para o que você está fazendo, sem emoção, gente, só com análise mesmo, e entender onde que você está errando nessa equação do que vai o quê, do que vai aonde o quê, você entendeu? Lembrando de novo, no feed, imagens lindas, impecáveis, com legendas super relevantes, cheias de informação. No stories, autenticidade, espontaneidade e interação, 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 interação. Stories também é um lugar ótimo para dar dicas rápidas, como eu faço com as rapidinhas. Uma dica de Instagram todo dia, 2 ou 3 frames de stories, pra a galera ficar voltando sempre. E adivinha o que mais traz interação nos meus stories? As rapidinhas. Mas, gente, esse vídeo inteiro foi inspirado em estratégia de conteúdo, que é um dos assuntos que eu abordo com muito detalhe no meu curso 30 pra Bombar, que é um curso que te ajuda a crescer, engajar e converter no Instagram. Se você tem uma boa estratégia de conteúdo, como você pode aprender a ter no curso, as chances do seu engajamento voltar a subir, ó, assim, é muito boa, porque você vai estar fazendo o que o Instagram espera de você. Então, se você quiser, se una a mim no 30 pra Bombar. Eu vou amar ter você como aluno. Link tá aqui embaixo. E se você não me segue ainda no Instagram, corre lá, lu.levi, que a gente se vê, se ama e interage por lá. Opa, e aproveitando que a gente vai dar aquela olhada pra estratégia, fazer faxina na casa e pegar esse momento de inspiração do 30 pra Bombar, eu fiz uma checklistzinha pra vocês com tudo que é de se esperar de um perfil perfeito no Instagram, daqueles que você entra e dá vontade de seguir. Checklist é gratuito, o link também tá aqui embaixo, então clica lá, tudo que você precisa pra baixar é me seguir no Instagram, clicar no link e pedir o seu checklist pra você ficar com o perfil, ó, perfeitão.
Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu likezinho aqui. E a gente se vê no próximo.